Salve galera aqui o Lux. e sejam bem vindos a mais um vídeo aqui do meu canal e dessa vez gente estamos aqui para mais um vídeo de Minecraft e hoje pessoal estamos aqui para iniciar depois de muito, muito, muito tempo, velho, meses, meses Estamos aqui para iniciar uma série nova, mas assim, não é qualquer série, né? Porque série iniciou há alguns dias aí, né? Que foi a série de Zombie Dead, tem várias séries estreando, mas séries neste estilo aqui, velho, fazem meses que eu não trago. Que é série Mod Pack com mods, meus queridos, isso mesmo, com mods, muitos e muitos mods, e vocês já viram pelo título de que tema pode se dizer que essa série, né? Sim, essa série tem o tema de dragões. Exatamente. Isso o nome dessa série, vocês já viram, é Mundo dos Dragões, cara, se não me engano é isso, né? Talvez eu mude, mas em princípio é isso, tá certo? Onde vai ter o objetivo de um reino, mano, com diversos dragões, etc. Bom, enfim, isso é coisa pro futuro. Gente, esse pack tá muito, muito completo. Assim, ainda faltam alguns mods para colocar aqui. Por exemplo, aquele que mostra a receita dos itens, que se não me engano é o Ney. A gente precisa colocar aqui porque eu não sei fazer muitas coisas dos mods e eu também não tô nada afim de entrar em wiki para pesquisar, né? Bom. Pessoal, eu tenho uma coisinha pra avisar pra vocês. Aliás, é um pedido muito importante. Eu peço que vocês deixem bastante likes. Vocês curtiram a ideia dessa série? Se vocês estão apoiando? Se vocês querem mais episódios? Porque, velho, hoje em dia, né? Atualmente está bem difícil de lidar com vocês. Aí eu tô postando várias séries. Vocês não estão não, não dando um apoio legal. Não tá tendo uma quantidade de visualizações legais. Não tá tendo likes legais. Então, mano, eu quero que vocês deixem aí 100 likes para eu trazer. Mais vídeos dessa série, fechou? Porque, mano, vocês não estão trazendo. Aliás, ai tem um lobo atrás de mim, socorro! Socorro, vocês não estão deixando o like suficiente, velho. Tô ficando muito, muito triste. Meu Deus, sai daqui, lobo! Sai daqui, lobo! Ah, mano, o lobo desse mod é muito, muito chato, velho. Ainda vou morrer de fome, vou morrer pra esse lobo ainda. Como eu tava falando, vocês não estão deixando o like suficiente, tô ficando bem, bem chateado com tudo isso. É, a série de, de, de Dragon Ball, vocês não estão trazendo muito. não estão deixando muito like. A de Naruto, vocês não estão deixando muito like, não estão deixando muito like quase nenhuma, velho. Então, eu tô ficando muito triste. E se eu for pra continuar com essa série, eu quero que vocês deixem um feedback muito legal, beleza? Ok? Bom, agora vamos continuar nossa situação aqui. Que tem esses lobos irritantes, mano? Lobo irritante, velho, que raiva! E olha, já tem um ovo de dragão aqui, cara. Já tem um ovo de dragão aqui, calma. Eu preciso precisar subir em alguma árvore Desse jeito não tem como Olha isso, o bicho não para de me perseguir Sai! Tá, deixa eu quebrar isso aqui antes que ele consiga pular, não sei, né Nossa, que bicho chato, mano, olha isso Que bicho ridículo Que bicho ridículo, mano Tá, eu peguei algumas coisas aqui E deixa eu fazer uma crafting table já de princípio Como sempre Vou fazer aqui uma espada Pra tentar derrubar esse lobo, velho Porque é complicado Tá, complicada a situação Tá, eu, eu acho que ele meteu o pé Deixa eu ver. Não, tá aqui ainda. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus! Tá, calma. Calma. Vamos pegar essa, essa crafting table aqui. Vou fazer uma picareta também. Picaretazinha padrão como sempre. E vamos pegar nossa crafting table de volta, né? Porque eu sou um cara que gosta de economizar crafting table, mano. Eu gosto de economizar crafting table. Tá? Pra onde que eu posso pular aqui sem tomar dano de queda e morrer que nem tonto? Tá? Eu vou tentar vir pra cá sim. Ok. Ah, mano, para de me seguir, velho. Eu tô muito chato. Tá, calma. Tá, mais um andar. Deu um tapa. Ok, vou ficar nessa. Vou ficar nessa, mano. Eu tô sem life nenhum. E esse bicho atrás de mim. Tá, não, não dá nada, não. Eu tô, eu tô com um pouco. Ui, ui, ui. Ah, mano, eu vou morrer pra esse bicho. Eu vou, eu vou, pelo menos eu vou pra, pra perto do spawn aqui, né? Porque se eu morrer, eu já consigo procurar meus itens. Sai, sai, bicho asqueroso. Bicho asqueroso. Tem um urso atrás de mim agora. Como se não bastasse o cachorro? Tem um urso, mano. Tem um urso, meu Deus! Meu Deus! Não, morre! Ai, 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 por que, mano? Por que, velho? Por quê que eu não começo uma série decente? Sai de mim! Ah, mano, tá de sacanagem, né, velho? Tá de sacanagem, tem um urso atrás de mim. Um urso! Olha que começo de série podre, mano! Tem um urso atrás de mim, muito um urso. Tá, calma, calma. Eu vou matar todos vocês! Agora eu tô bravo. Primeiro você. Aproveitar que eu não tô no 1.12, mano. Posso engaçar vocês aqui no PVP, mano. Nossa, que raiva. Que raiva. Sai de mim. Sai de mim. Calma. Calma, eu vou pegar eu vou pegar item de pedra. Vou tentar pegar item de pedra ali. Vai ser bem ali mesmo. Eu vou pegar item de pedra e vou acabar com a raça desses bichos, mano. Eu vou querer vingança. Vou querer me vingar. Tá maluco, mano. Tá maluco. Não é possível. Não é possível. Eita, tem a Bel de de Ravina aqui, hein. Eu, eu já venho aqui. Já venho aqui. Deixa eu pegar aqui, ó. Era da pedra. Vou... Olha que bicho chato, mano. Ele me persegue. Esse bicho persegue a pessoa, cara. Como assim? Vem. Vem, palhaço. Vem, lobo maldito. Ah, não. esse aqui é um ponto 12, sim, velho. Isso aqui é um ponto 12. Por isso que eu tava batendo neles, querendo um trouxa. Eu não tava conseguindo fazer nada. Porque não é assim que bate, mano. Assim não adianta. Calma, deixa eu configurar isso aqui. Cadê? Cadê? Uh, aqui, ó, vou colocar na hotbar Que eu consigo ter mais visão de como que eu tô batendo Beleza, cadê meus itens? Estão aqui ainda? Tá, tem, tem um patão aqui uh, Deixa eu ver, tá, eu perdi todos os meus outros itens Bom, vamos começar decentemente aqui agora Vamos pegar aqui, ó Ca... Tá de sacanagem, né? Vai embora, vai embora Vamos pegar aqui nossa carne, nossa maçã Nossa picareta, nosso tudo Mano, tinha picareta aqui já, tudo certinho Mano, lobo chato, velho Deixa eu te tirar esses points. Aqui, Cadê? remove, remove perfeito. Vamos começar normal agora, né? Porque já passei por vários problemas. Vamos começar que nem normal, né? Que nem gente normal agora. Beleza, deixa eu organizar aqui meu inventário. Deixa eu colocar a picareta aqui, machadinho, é, bloco, comida. E é isso, mano. Esses caras aqui, se não me engano, eles são caçadores de vampiros, velho. Se não me engano, tem como a gente virar vampiro aqui na série. É um negócio bem. Digamos que medieval mesmo, se não me engano, essas paradas medievais que, que contam, fazem contos de vampiro, de dragão, de monstros e seres do tipo, né? Então essa série também é bem puxada para um tema medieval. Olha também essa torre, se não me engano, tem castelos espalhados pelo mapa. Então, cara, dá para fazer muita coisa legal aqui, tá certo? Bom, deixa eu ver essa ravina aqui, eu não, eu não sei se eu quero explorar ela agora. Ok? Porque explorar ravina, coisa do tipo, é um negócio um pouco um pouco chato. Então eu acho que eu não vou fazer isso agora não, ok? Vou fazer isso talvez em offline pra poupar tempo de vocês para ficar um negócio menos chato, ok? Tá, vem pra cá isso aqui. Eu precisava de mais bloco, mas eu não vou pegar, não. Não vou pegar não. Eu quero começar a andar um pouco pelo mapa, quero conhecer as coisas, quero, quem sabe, encontrar um dragão pra mim, velho. Mas, assim, eu encontrei aquele ovo de dragão ali Só que eu não vou mexer ainda não Porque eu não sei como funciona, tá certo? Eu não sei como funciona, tem um rato Esse rato aqui não me ataca Ok, esse bicho ataca Esse bicho aqui ataca Espera, não ataca Ele só ataca é se eu atacar ele, beleza Então, se é assim que funciona, tá tranquilo Tá, e esse bicho aqui, mano? Que, que que é isso, velho? Que troço horroroso Que troço horroroso, mano? No, uh, Recipes Avaliable Tá, o que, que tem as receitas aqui, velho? Alguma coisa diferente? Não tem nada diferente aqui. E aqui, o que, que é isso? Oita, tem uns negócios doidos aqui de magia também. É coisa medieval. Coisa medieval tem dessas, né, mano? Magia, torres, dragões, monstros e tals. Mano, essa série promete. Eu tô muito ansioso pra trazer mais vídeo, velho. Eu vou pegar essa pedra aqui. Uou! Tem spawn de aranha aqui, velho! Já quebrei! Já quebrei spawn de aranha! Não tem nada disso, não, nada de spawn de aranha. Vou pegar esse bloco, porque esse bloco. Tem cara de ser raro, né, mano? Eu não sei se tem como craftar, tá certo? Eu não sei, não sei se tem como craftar, não, não tô nem com item aqui pra. Aliás, o um mod pra eu saber se eu consigo craftar, né? Então, eu preciso pegar tudo que eu vejo por enquanto, tá certo? O que, que é isso aqui? Consegui pegar. Isso aqui é. Ostrich. Ostrich Fern. Tá, eu não sei o que, que é isso, então vou deixar aqui de volta. E o oceano também aqui tá bem recheado. Vocês podem ver que tem um navio ali, velho um navio aparenta ser um navio eu já vou, vou dar uma olhada lá também quero ver tudo quero ver tudo tô falando é aí uma... daqui tem algum bicho me atacando né? ah sai é de sacanagem não na água não na água tem tem um peixe matei mano tem mano eu... mano é bizarro é bizarro é cada bicho que tem aqui gente é cada bicho que tem aqui ó tem tem bastante coisa no ah não de novo não sai bicho da onde que você veio mano da onde você veio Foi pra água ainda fora d'água mano é que, mano, eu não sei o que é isso. Eu não sei. Olha que bicho. Meu Deus do céu, velho. Eu fico arrepiado com o um negócio desse. Esse búfalo aqui ataca a gente, mano. Tenho certeza. Tenho certeza. E pra piorar, o que que tá acontecendo? Tá de noite. Aliás, tá ficando de noite. De noite tem o quê? Monstro. Se de dia os bichos que eram pra ser pacíficos estão atacando a gente, quem dirá de noite, né, mano? Quem dirá de noite? Quem dirá de noite? Velho? Aí Olha, de novo. Olha quem tá aqui de novo. Olha quem tá aqui de novo, mano. Que O cara que não desiste. O cara é irritante, mano. O cara é irritante. É ele. É ele. Matei. Foi pro Beleléu também. Eu tô com fome, cara. Eu tô com fome. Ah, meu Deus do céu. Agora tá pior. Dois corações. Aí, aí é pra ferrar mesmo. Aí é pra ferrar mesmo. Não consigo regenerar o life. Não consigo viver. Porque os bichos que eram pra ser pacíficos não são pacíficos. E agora vai vir os bichos. Que são realmente feitos para matar, né? E eu tô aqui ferrado, tô aqui ferrado. Ali tem um fantasma aqui, mano. Tem um fantasma pegando fogo. Oh, meu deus, pra onde que eu vou, velho? Pra onde que eu vou? Eu tenho essa cama, meu deus, que, que é aquilo? Que, que é aquilo? Jesus amado, tem muito bicho esquisito aqui, cara. Eu consigo dormir nessa caminha aqui, por favor. Diz que eu consigo, não, não, ratinho, ratinho, não, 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 ratinho, não, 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 não. Não me, mata, não, me mata, não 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 me mata, não, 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 não. Ah, velho, que tá de brincadeira, mano? Que raiva, me deixa em paz, monstros. Ah, cara, que saco. Mano, até um rato ataca, mano. Como assim? Como assim, cara? Como assim? Não é possível. Não é possível, agora tem lobo, tem creeper, mano, esse, esse, esse modo de pacto tá impossível. Tá possível. Se eu não tô aguentando nenhum um rato. O que dirá mano, os bichos zicosos mesmo, né? O que dirá eles? Ah, você de novo, mano. Você tá de sacanagem. Você tá de sacanagem. Agora pra piorar, esqueleto. Pra piorar tem esqueleto também. Eu perdi minha espada, agora tem lobo atrás de mim. Agora tem. Mano, eu desisto. Eu desisto. Ó o um rato aqui, mano. O um rato corre pra lá e pra cá. Ah, vai, caçadores de vampiro, me ajuda aí, na moralzinha. Na moralzinha, me ajuda aí, velho. Não, não deixa esses bichos me matar, não. Por favor, sejam gentis. Olha, o rato tá aqui atrás de mim ainda tem um bicho. Ah, não, é, é, é a foca aquilo ali, mano. Parece que tem uma foca. Não, não isso aqui é, é. Eu não sei o que, que é isso. Não sei o que é isso, mas o rato tá atrás de mim ainda. Ah, o rato tá atrás de mim ainda, velho. Que coisa, mano. Sai, mano. Tá, calma. Consegui escapar desse bicho asqueroso, nojento. Ah, mano, agora eu vou ter, eu vou ter que morar na árvore, juro. Eu vou ter que fazer uma casa na árvore, uma torre, pra eu morar, porque no chão não tem como. No chão não tem como morar, velho. Não tem como viver tranquilo. Não tem como viver tranquilo porque tem mob pra dedel Tem. Mano, bizarro. Bizarro, gente. Não, não, não tem como. Não tem como. Ah, não. No céu também tem perigo. Olha isso. Que bicho é esse, mano? Que bicho é esse? Que tipo de dragão é esse, mano? Que tipo de dragão é esse? É. Tá certo. É mundo de dragão. Tá. É meio injusto, É meio injusto né? é meio justo ter esses bichos esquisitos, né? Eu vou, eu vou morar na minha árvore. Vou ter que morar assim, ó. Exatamente assim. Mora assim. Botar um bloco aqui em cima de mim. Calma lá. Calma aí. Vou mostrar pra vocês como que morar aqui para sobreviver, cara. Quebra aqui assim. Ok, a gente tem claridade e fecha. É só assim que a gente vai viver, gente. É dessa forma. Uma janelinha aqui. Aqui eu consigo quebrar. Dá pra fazer um espacinho a mais? Dá, a gente vem aqui coloca aqui assim, ó. Pimba pra cá. Coloca pra cá. Calma. Ó, o rato pilanta tá aqui, mano. Estou me esperando pra me matar. Vou fazer aqui, ó. Desse jeito. E é isso. Essa aqui vai ser a nossa casa. A gente tem que morar aqui. Morar nesse negócio aqui. Nesse cubículo. Calma. Consigo quebrar? Consigo também. Vou vou ter que fazer, mano. Vou ter que fazer. É o único jeito de sobreviver. Quebra aqui. Coloca. Quebra aqui. Coloca. Quebra aqui. Assim. Coloca. Ok, mano. Vou colocar aqui também só de via de dúvidas. E aqui também. É esse. É essa a nossa casa. E é assim que a gente tem que viver. Porque, mano... Não tem como, lá fora tá ultra mega perigoso. Gente, eu vou fechar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês gostem e queiram mais essa série, beleza? Bom, é simples, é só deixar o like. É só mandar pra todo mundo, mano. Se esse vídeo tiver 100 likes, eu trago mais série de Mundo do Dragão, beleza? Que é uma série que vocês pediram pra caramba. Uma série que vocês pediram muito. Eu fiz até votação lá na aba comunidade. Vocês queriam. Então eu tô trazendo. Espero que vocês tenham dito a calça certa, mano. Bom, é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou e fui.